Ei, para você, mano. Para você que se são de trouxa. Esse som é de viado, rapaz. Só é coisa de viado rebolar por aí. Para com isso, mano. Se liga num som que diz a real. Qual é o som, rapaz? É, o som é esse aqui, mano. O crime é meu assunto, rap é meu artigo. Não tenho trava na fala, aliado. G nunca se cala, face da morte. Não deixa falha, garante que fala, mano. Chega tricando com ideia pesada. Som de resposta sem papo furado. Não, é pra playboy viado ouvir e rebolar. Pro mano inteirado, firmeza consciente. Ouvir, parar, refletir e pensar. Na bula que eu vou citar, contravenção penal. O tema naquela favela com nome de santo. A ladrosada de lá é problema. É detritos humanos, restos mortais. São encontrados em canaviais. O cemitério dos amarais já não aguenta mais. É o resultado da guerra entre quadrilhas rivais. Ladrões e policiais, é natural pra mim. É cotidiano, estou nesse meio desde os 7 anos. Atualmente aos 21 tenho visto muita coisa em comum. Um tipo que era considerado como aliado e ladrão. Tá balangando na cadeia, tornou-se um vacilão desandão. Não tá segurando a sua bronca, tá caguentando os irmãos. É embaçado. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Pode crer. Um apalho 5-7 na sua ficha, ele era o bicho considerado e respeitado em qualquer banca de ladrão. Primeiro presente que ganhou do pai foi moitão refrigerado, niquilado e um a 12 de cano cerrado. Ladrão por herança, desde criança, acostumado com o mundo do crime. Troca de tiro na favela, perseguição pela viela. Fica de pé quem tem mais perícia, nem sempre é a polícia. Homicida, latrocida, maluco, ninguém desacredita. Não pensa duas vezes, saca o calibre e aperta 6 vezes. Se pá vai recarregar o refrigerado, niquilado, não fala e não deixa a desejar. Só pra você se ligar, vou te citar uma fita muito estranha, muito esquisita. 8:30 da noite, vamos sair pro assalto, piloto no avião. Quadrilha de sangue bom, um ritual que se repetia quase todo dia. Ninguém sabia que aquele seria diferente. Ninguém sabia que aquele seria diferente. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Parada enquadrada mais uma vez, a quadrilha fez e desfez. Lugar ligeira como sempre, o Corsa, um Verone, uma 350. A poucos quilômetros da luz, comando da polícia. A fita foi caguetada, se liga rapaziada. Vamos furar o seco, sentar o dedo sem medo. Agora é tudo ou nada, passando no meio do comando. Naquela troca de rajada, por incrível que pareça, ninguém saiu machucado. Quadrilha de morte mais uma vez, o plano rápido executado. Mas de repente o incidente, outro comando logo à frente. Aquele mano cai no mar com seu oitão aniquilado e sua 12 de cano cerrado. Naquele momento seu pensamento era matar ou morrer. Se entrega jamais. O barulho das sirenes era ensurdecedor. O latido dos cachorros mas pareciam gritos de horror. São gritos de horror. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Contravenção penal, 5-7 na lei, humano sem moral. Do seu lado não tem mais ninguém. Do seu lado não tem mais ninguém. Só os calibres e algumas mechas. Se lembrou das conversas que tinha com seu pai quando criança, a esperança de um dia ser alguém. Mas aos 10 anos já estava dentro da FEBEM. Reformatório que nada, era uma prisão pra moleque. Só estragam os pivetes. É o colégio do crime. Dando-se o resto, a vida passou como um flash. Agora o mato está cercado por todos os lados. Primeiro se aproximou, ele sacou pom-pom. Já derrubou, saiu no pinote, choveu polícia na cola, levou uma bala nas costas, caiu com a boca sangrando. Mas como diz o ditado, vaso ruim não quebra. Foi enquadrado, levado no distrito, interrogado. Não segurou sua bronca, tá de hora extra no mundo. Agora só resta saber onde o fulano vai morrer. Na cela ou na viela, voz da favela clamando justiça. Espera te ver em liberdade pra morrer aqui na rua. É, safado pilantra já era, quebrou a lei da favela. Quebrou a lei da favela, pode crer, mano. Aê, mano, quem quebra a lei da favela é o seguinte: leva tapa na boca e tiro na testa, morreu, mano. Aê, a ideia do fácil é a morte pra aqueles pilantras safados. Liga de tamanduá, como dizia o outro lá, certo? Aê, aquele abraço, irmão. Face da morte, paz.
O tempo passa, o sol se esconde e a lua não vem. Terça-feira, muita chuva, tá embaçado pra sair. Tá muito cedo pra dormir. No quarto da empregada, um tesouro está guardado. Uma virgem, 13 anos, um tremendo mulherão. Isca fácil, presa fácil para o filho do patrão. Um playboy forgado, só dá valor ao BMW que o pai lhe deu. Resolveu tirar o atraso com aquela inocente. Maria veio de outro estado, ninguém tá do seu lado. Sem família, educação, sem escola, sem lar. Dependia do emprego. O fulano abriu a porta, ela começa a rezar. Por favor, me deixe em paz. Tinha um sonho de se casar, ter seus filhos e seu lar. Ele manda ela se calar, diz que no final ainda vai gostar. Violentou-a sem dó, seus sonhos viraram pó. Não podia reclamar, tinha medo de perder o emprego. Passado algum tempo, o resultado é evidente. Sua barriga cresce e a verdade aparece. O patrão diz: Maria, pega essa grana e vê se desaparece. Atitude normal, pra nós é muito natural. Ver rico dando esmola como se fosse hora extra. Nem pensou na consequência, um filho que vai nascer na rua sem assistência. Maria agora está só, sem auxílio, clemência. Deixa rolar, o mundo gira, até as pedras podem se encontrar. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Faz 7 anos que o moleque nasceu. Pela idade é normal e pra escola e tá. Já no primeiro intervalo, a brincadeira no pátio era polícia e ladrão. Agora tente adivinhar de que lado ele está. Lá na favela não existe empresário pra ele se espelhar. A polícia vai lá somente pra matar. Só vê miséria, tristeza e lamento. E se contrastam com os carros importados que descem na quebrada. É sabadão e os botecos estão todos lotados. Ele vê uma cena que o deixa chocado. O pai tomando uma cepa com o filho do lado. Ele não se conforma, não sabe quem é seu pai. Só tem a mãe e mais nada. Que aliás vive ausente, se tornou dependente do famoso mesclado. Não muito longe dali, sentiu o som disparado. Os corpos estão encontrados, ele se revolta com tudo a sua volta. Na madrugada ele ainda está em claro. Houve um barulho de carro, sua mãe chega em casa, vinda da balada, bem louca, não diz nada. Abriu a porta e desbundou, parece um filme de terror, mas é a dura realidade. Talvez dura demais para um moleque dessa idade. Agora já é tarde, conselhos não adiantam, não matam sua fome. Ele prefere a cola, não quer saber de escola. Entrar no mundo do crime virou sua obsessão. Começou como avião, moleque é sangue bom. Se roda, segura a bronca, nunca aguenta o patrão. Com 12 anos de idade, ganhou o primeiro oitão. Não, não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Não chores mais, menina, não chore assim. Não chores mais. Procure a Deus, seu verdadeiro pai. Rápido como disparo, passou do 12 ao 5-7. Com menos de 17, ele já estava legal. Deu uma força pra mãe se libertar do vício. Comprou sua própria caranga, tem uma mina, ponta firme, é respeitado no crime. No 5-7 nervoso, o mano é linha de frente. Já derrubou muita gente pra se levantar. A noite cai, a luz acaba, ele começa a pensar. Lembranças boas e más, seu raciocínio é confuso. Ele se lembra do pai, o ódio que ele carrega é um fardo muito pesado. Mais uma vez se revolta com tudo à sua volta. Mas tem um pressentimento que está perto o momento
de sua vingança. Ao meio-dia, horário marcado, plano bolado, vigia enquadrada. Viu a porta do escritório engravatada atrás da mesa. Parecia conhecê-lo, mas não tinha certeza. Uma arma apontada para sua cabeça. O covarde abriu o cofre, tremendo igual vara verde. Por favor, não atire, eu acho que eu te conheço. O mano olha bem pra ele, tem a mesma impressão. O engravatado pergunta se sua mãe é Maria. Ele responde que sim, pode levar o que quiser, mas não me mate, eu sou seu pai. Nem quero mais seu dinheiro, seu sangue é meu pagamento. Vou cumprir meu juramento e vingar minha mãe. Sete tiros disparados, um cano de 8 polegadas, calibre 357. Foram 5 na cabeça e mais 2 no peito. O serviço está feito, ele chega em casa, chama a mãe e diz: mãe, guarde essas armas pra mim, com elas não preciso mais atirar. Pois o fulano que um dia te usou e nos abandonou, eu acabei de matar. Não, não chores, não chores mais. Menina, não chore assim. Não, não chores mais. Procure a Deus. De lado. Cola e sangue bom, aliado ladrão. Vai pipando a pampa que eu vou mandando a sentença. 5-7, rodou, ele já estava pedido. Tem 1 quilômetro de piche, você tá ligado. O mano é de atitude, não é um mano errado. Rodou na cagueta, na troca de cabeça. Vamos citar a pule para toda ladronzada. Com os calibre na cinta, com baseado na mente. Vamos nessa parada, buscar o mano no distrito. É a nossa cara, é a nossa cara. De morte é só ideia forte, é só ideia forte. Face da morte é só ideia forte, é só ideia forte. 4 botas batidas no diplomata preto. O rolê está sendo dado, plano bolado sendo executado. Noite fria, sombria, neblina no ar. Pra aquela rapaziada era tudo natural. Assalta a banca, carro forte, quadrilha de morte, é só ideia forte.
Colou na frente do distrito, cavalo de pau e tal. Novamente se ouve o som das quatro portas. Desceram quatro elementos calibres, todos em cima. Pra sentar o dedo é dois palitos, miou campana no raio. Clá, clá, pou, pou, clá, clá, pou, pou. É, pilantra capotou. Já invadiram o distrito e derrubaram mais dois. Abriram todas as celas, rapaziada em fuga. Mais um cavalo de pau, de volta pra favela. De volta pra favela. Quadrante morte é só ideia forte, é só ideia forte. Face da morte é só ideia forte, é só ideia forte. E lá no alto do morro, samba comendo solto. Bezerra da firma no som, quem fala alto é ladrão. Na banda só sangue pão e não tem pra ninguém. 5, 7 e 12, novamente na fita. Salvo de bala pro alto e comemoração. É muita droga na mesa, no cachimbo, na leda. Pode ser um mesclado, vê sua cara ladrão. Só não pode é deixar braço nem desandar na função. A R15 na campana, rato cinza nem cola. Se pia capota, bate as botas. É, o papo agora é ladrão, não pode entrar vacilando. Mas se você for sangue bom, cola na banca que nada. Agora é tudo em casa, tudo em casa. Quadrilho de morte é só ideia forte, é só ideia forte. Fácil da morte é só ideia forte, é só ideia forte. Viola é só ideia forte, é só ideia forte. Pode ver que é. Meu mano Ed é só ideia forte, é só ideia forte. Pode ver que é. Aliado G é só ideia forte, é só ideia forte. Da morte é só ideia forte, só ideia forte, pode ver que é. O rap aqui é baseado na base de ideia pesada. Mancadas registradas são transformadas em pancadas sonoras. O que temos pra falar, a gente fala na tora. Tô pronto pra disparar, a mente está engatilhada. Vamos ver o que tem que dar. A polícia civil é paga para proteger o povo. 24 horas diárias no plantão da corrupção. Então, o ciclo vicioso nunca vai se quebrar. Polícia prende o ladrão, telefonema é dado. Advogado é chamado. Aliás, nem poderia ser chamado de advogado, mas parece um vampiro, porta de cadeia, vergonha da profissão. Seu pagamento é toca-fita, droga, tela, vídeo, eles completam o ciclo. O acerto com a polícia já foi combinado, o mano foi liberado, artigo era pesado. 5-7 na lei, um crime inafiançável, mas não é nada que 10 mil reais não possam resolver. Talvez explique a origem daqueles carros zero sem placa que os investigadores desfilam na quebrada. Mas tudo bem, tá valendo, mano, tá na rua, tá na correria, precisa levantar o dinheiro, tá chegando o dia. O mano volta a exercer sua profissão, meter o cano é a saída, é a solução. O pagamento da polícia é sagrado. Observa esse ciclo e chega a uma conclusão, que a polícia é o padrão, que existe pra garantir o emprego do ladrão. Se liga, mano, muda de trampo, principalmente você que está desempregado. Não venha desse lado, não venha ser escravo desse ciclo vicioso e odioso, eu sei que é foda. Peço a Deus que ilumine o seu caminho, te ajude a educar aquele seu pivetinho. Longe do crime, longe das drogas, ensine ao seu filho que ele tem valor. Independente de raça, independente de cor, não espere por ninguém, a mudança começa por
partir de você. Quem planta amor, só colhe amor. Quem planta ódio, só colhe ódio. Cultive a paz no campo da vida. E com certeza, mano, vamos achar a saída. Na piscina do Padovani, não, ela nunca está vazia. Crianças passando sede, ele descansa na rede depois de um belo mergulho. E ainda diz que as crianças são a esperança e o futuro. Escolas por aqui eu não vejo construir. 25% do orçamento, na teoria, destinado para a educação. Mas no fim desaparece entre as nuvens da corrupção. É domingão e aquele mano vai lá adquirir seu exemplar do Correio Popular. Precisa ler os classificados, faz um tempo que tá parado, precisando trampar. Com três pivetes pra criar, não consegue se encaixar. Abriu a página pra ler, não há vaga, o que fazer. O aluguel tá pra vencer, foi despejado, não pode ser. O direito de morar é sagrado. Cadê as casas populares prometidas na campanha? E pra favela foi a solução. Não que morar em barraco seja vergonha, não. Vergonhosa mesmo é a pirâmide social. 10% com a riqueza, 40% na pobreza, 50% na miséria. A elite critica o rap nacional, música de marginal, recita violência. Mas essa ideia é errada. Com o rap ou sem o rap vai existir violência. Enquanto não houver decência na política, talvez um pouco de autocrítica ajudasse. O nível de corrupção é extremamente elevado, a começar pelos vereadores. Trampa uma hora por semana e ganha mais de 3 mil. Direito a três assessores numa cidade como Hortolândia é uma vergonha. Agora eleva essa merda a nível estadual. Se for pensar a nível federal, é uma loucura. E toda essa violência aceita com veemência. E ainda são chamados por pronomes exagerados como nobre e excelência. Fica perdida a pergunta, quem gera a violência? Sociedade tem a imagem distorcida da verdade, valores discutíveis. Vivemos num capitalismo totalmente selvagem. Se mede o homem pelo bolso e não pela sinceridade e caráter. E não é só nos grandes centros, vejo o caso do MST na luta pela terra. Quantos ainda vão morrer, eu não sei. Deus fez o homem e deu a honra pra ele. O demônio fez o dinheiro e a cobiça pra foder com ele. Casamentos são desfeitos por falta de grana. Se o mano está de gravata, ele é respeitado. Se usa uma calça larga, ele vai ser zoado. Se tromba com a polícia, com certeza é enquadrado. Quem curte o nosso movimento é sempre discriminado, taxado como marginal padrão. Eu pergunto por que a polícia não embaça com os caras que usam terno e gravata e roubam toda a nação. Infelizmente esse é o nosso país, o tetracampeão. A alegria da elite é ver o pobre matando o pobre, se drogando, enchendo a cara, agindo dessa forma. Fica fácil pra eles manipularem nossa classe. Se utilizam da mídia pra foder com você. É hora de rezar, trabalhar, estudar pra melhorar. Informação é a chave de tudo. Passem isso aos irmãos, vamos pensar no futuro. Vamos reforçar o verde da nossa esperança. Construir um Brasil cada vez mais belo, cada vez mais branco, azul e amarelo.
Como vai, meu velho camarada? Quanto tempo eu não vejo mais você? Conte sua vida, sua pena está carregada. Não precisa nem mais nada me dizer, pra me dizer, pra me dizer, pra me dizer. E aí, Manoel? Aqui vai ideia do Osmar, Fragante, Viola, Mano Ed, Aliado G, pode crer. Estamos mandando esse pipa da área que você tanto gosta e sei que tem lembrança no coração. Mano, aqui na rua é foda, sem a sua presença, quadrilha de morte, sente sua falta, sente sua ausência. É doloroso mais que nada, todos estão ligados, que ter você como aliado é nosso privilégio. Nosso mano Joaquim, agora é evangélico e ora por você, não gosta de te ver nessa situação. Perguntou da sua pessoa, sempre quis te ver numa boa, eu também, porém infelizmente não depende da gente. Sempre tem um cagueta para atrasar nosso lado, sem contar com aquele que já foi pro espaço. Um, dois, três, rastejou, levou mais três, aquela fita inesquecível, necessária, mas horrível de se invadir exemplo. Cagueta tem o seu tempo de vida limitado, 357 calibre gospe, poucos no pescoço. Ele temeu, não adiantou, chumbo varou, fez buraco no asfalto, levou poeira pro alto. Eu sei que você tá lembrando, vamos deixar isso de lado. Também me lembro do passado, eu e você lado a lado, nas brincadeiras de moleque, hoje você enquadrado. Eu vou te ver no domingo. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, no distrito em paz. Mais uma carta ao Kim. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, no distrito em quadrado. Mais uma carta ao quinto. Ney, não sei se você tá ligado, nosso mano Vandão, aliado forte, sangue bom, infelizmente não está mais com a gente. Eu sei que você se lembra e lembra muito bem de tantas festas, churrasco, como naquela da D20 vermelha. A ideia forte pra trocar, não falta, pode acreditar. E aí? Fumaça sobe da grelha, a gente bebe a noite inteira, é rap do pesado, bem selecionado. DJ Vandão, pode crer, ajudou o rap a crescer em Hortolândia, Santo André, pra ser mais preciso. Que Deus o tenha em bom lugar. E por falar em churrasco, no domingo passado teve um lá em casa, os manos todos reunidos, curtindo, trocando uma ideia, firmeza. De repente a tristeza, enquanto a gente tá aqui, a pampa tomando brejo, você aí do outro lado, no veneno enquadrado, trancado, esperando a sentença. Em condições tão precárias, a gente para e pensa como isso pode ser. Uma cadeia preparada pra 24 detentes, 204 no total, 160 no relento, sem um teto para se proteger. Chuva e sol na cabeça, passatempo na cadeia, treta de lampiana, pancada na costela. Eu sei que você tem a sua bem afiada debaixo da jega. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, no distrito em quadrado. Mais uma carta ao fim. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, no distrito em quadrado. Mais uma carta ao quinto. Ney, eu tô ligado que você tá carregado, um monte de homicídio, a par de latrocínio. Se for contar, tem uns 300 anos de cadeia pra tirar. Você deve pensar que tudo está perdido, tanto faz morto ou vivo, mas não, vê se não faz sentido. Tem seu pivete e o capo esperando por você, sua mina também, tenho certeza quer te ver outra vez. Chegando em casa sossegado, tomando uma breja no quintal, curtindo face da morte. Aqui é aliado G, seu aliado forte, mandando um toque que nosso próximo LP está perto de sair.
E esse pipa vai ser um rap em sua homenagem. E a gente espera que em breve você esteja na rua pra ir com a gente no show, como antigamente, na época do diplomata. Você tinha aquele preto, eu tinha aquele prata. A gente subia na ceia, pegava o armário flagrante, depois passava no seu barraco e repartia a carga, saía pra balada. Tenha fé em Deus, pense positivo. A gente vai se despedindo e manda um salve pros manos do Quinto. Aí Ney, fique em paz, mano, fique na paz de Deus. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, não no distrito em paz. Mais uma carta, mais uma carta ao Quinto Distrito. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, não no distrito em paz. Mais uma carta, mais uma carta ao Quinto Distrito. É isso aí, mano. Face da Morte agradece de coração ao mano Beto Maia. Também ao nosso mano Flagrante, Ato Criminal. E aí, um abraço a todos vocês que estão do outro lado da muralha, certo? E como o nosso mano Ney, também tem muita gente esperando sua hora de soltura. Mas que nada, mano. Fé em Deus que você consegue. Paz. Yeah. Chega de outros estados, estão isolados do eixo Rio-São Paulo. Quem olha de fora acha que ganha dinheiro em qualquer lugar, é qualquer hora, não, é bem assim. Olhem pra mim, são palavras que batem forte no seu coração, principalmente se você se enquadra na questão. Dezembro de 81 aconteceu a invasão, uma área vazia, não tinha dono não, está constituída mais uma favela. No ano seguinte apareceu o primeiro traficante, era o Celcinho, sempre elegante, cordões de ouro, camisa de seda, uma beleza. Pra molecada era o anjo da guarda, era o espelho, os quatro manos seguiam à risca todos os seus conselhos. Foram crescendo e a coisa foi mudando, primeiro fumando, segundo cheirando, terceiro injetando e quarto roubando. É difícil pra mim contar isso assim, mas espero que sirva de exemplo a quem está errado. Ainda é tempo de voltar para o outro lado. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. É domingão, que maravilha. E a peboizada rodando de carro no bairro vizinho, curtindo altas minas. Mas na favela a história é diferente. Não tem piscina, pelo contrário, tem um boteco a cada esquina. É o cenário ideal pra mais uma chacina, dar um rolê na favela. É diversão para os otários fardados que estavam de plantão. O camburão parou em frente ao bar. Essa é a hora que o filho chora e a mãe não vê. Já foram logo enquadrando o Celcinho. É meu vizinho, gritou um dos manos. Então fulano, cala a boca aí senão vai junto. Bem na ocasião, estava com cheio em cima, não teve perdão.
foi chamado e aceito. Na presença de crianças recém-saídas do berço, o mais velho devia ter uns 13 anos. O tal Celcinho foi levado de quebrada, não muito longe, a uma quadra. Nem bem saiu do bar e já ouviu os disparos, por calibres pesados foi derrubado. O tal Celcinho já era. Naquele momento, um juramento foi feito ali mesmo na porta do bar. E os quatro manos resolveram cobrar a bronca do finado no chão esticado. Lama na cara, revólver na mão. Pode crer, a coisa vai complicar. Pulando o que tiver de farda, nenhum vai sobrar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. Quatro mentes brilhantes pra nada interessante. Roubar e matar se tornou uma constante. Trocar tiro com a polícia era coisa normal, infelizmente. Pra muita gente é difícil entender, mas tudo leva a crer que eu seja um pessimista de plantão. Já deu pra perceber que a nossa história não vai ter final feliz. Face da morte, e o rap é isso aí. Falar a verdade, somente a verdade, nada mais que a verdade. No mundo do crime não, não, não existe piedade. A essa altura nossa fama já correu a cidade. Pouca idade, muita perícia, ameaça viva quem tiver com farda da polícia. O cambulhão na favela já não entra mais. Os calibres pesados agora do outro lado. Metralhadora, armamento não falta, tem pra escolha. E o patrimônio se estendeu, cresceu. Será que tudo isso realmente valeu? Agora estamos curtindo, nos divertindo. E aquela vaga lembrança de alguns anos vem vindo. Fulano que matou Celcinho até hoje está rindo. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. A história de quatro manos agora nós vamos contar. A história de quatro manos agora nós vamos contar. Quando criança só pensava em ser bandido. Calma, e você nunca ouviu dizer, mas a polícia tem sua parte, tem seu dever. E nesse dia eles vieram buscar. Um vai na frente, a paisana pra combinar. Hora, lugar, a reunião está marcada. Numa quebrada, marcada dá medo de olhar. Dá medo até de lembrar. Quando a polícia chegou, já estavam lá. Um baseado, cada um sossegado, fumando tranquilamente, esperando. Quando de repente, um tipo estranho na frente vem puxando o cordão. Então, vamos que vamos lá trocar ideia desses ladrão e tal. Se não der nosso dinheiro, vai ficar pequeno, hein? O rosto era bem familiar, não era desconhecido. Pode crer, é esse aí, é o fulano, é o pedido. Agora eu quero ver quem é que vai morrer. Não me conhece, fulano, sou um dos quatro manos. Então, normal, só vim buscar pra beber e tal, nada mais. Nada mais do caralho, não se faça de otário, não seja vacilão. Bobeou, vai, vai, vai pro chão. Se liga, viaja só um pouquinho. Se lembra do Celcinho, aqui mesmo na favela ele foi derrubado. E é você o autor dos disparos. Agora então é que a ideia é de rocha. Não atiro nas costas, sai andando. Conta até 10, pode virar pra mim. Quem saca primeiro, no outro põe um fim. Ele saiu andando e contou até 4. Quando tentou virar, pá, pá. Um abraço, calibre 12 no peito, um arregaço. É, sobre esses quatro humanos temos muito a contar. Face da morte, e a gente volta a falar. Thank you.
Você não pode ver, não pode ao menos tocar. Na carruagem da morte todos vão ter que embarcar. O seu destino é incerto, depende do condutor. Pode subir ao céu ou queimar eternamente. Fulano até que era gente, mas conduziu muito mal. Pelo caminho do crime o destino é sempre fatal. Caiu na cadeia então, difícil acreditar. Quatro portões pra passar, um a um vão se fechar. Não adianta tentar, não dá pra escapar. Presídio de segurança máxima, resumindo é assim. São guardas armados por todos os lados, calibres pesados são apontados pra sua cabeça. Noite e dia e fora os cães de guarda, treinados pra matar. A cerca elétrica então, é um abraço meu irmão. O sonho estava acabando, o pesadelo começando. O mano quase chorando, chegou na porta do X. Pediu licença pros manos, posso morar aqui. Entrou de cabeça baixa, não disse uma palavra. Fez um tempo de canto, depois chegou num fulano. Já foi cerrando o cigarro, não conhecia as leis. Na cadeia é assim, nada é de graça. Ficou devendo, neguinho, cobra não tem perdão, não. O mano estava selando seu destino, sua sorte. Começou sua viagem na carruagem da morte. Já veste seu luto, premeditando as desgraças que acontecem na casa de detenção. Parece inferno, mas não, nem o demônio poderia ter seu reinado aqui. Na hora da cobrança, o mano foi violado. Não teve ideia pra trocar, pediu vai ter que pagar. Muita maldade espalhada por cada metro quadrado. Segura a onda quem pode, quem não puder se sacode. Mais um dia vem e a visita também. O mano mal consegue andar, quase não pode falar. Ele começa a chorar ao ver a sua mãe. Fez lembrar sua infância, desde criança sonhava em jogar futebol e ser alguém na vida. Mas esse tempo passou, como o horário de visita que já estava no fim. Na hora da despedida, a dor bateu mais forte. Quando seu mano lhe disse que iria pro pagode, o mano volta pro X, só ele e sua chega. Todos detentos no sol, jogando um futebol. A essa altura o fato já havia se espalhado. Fulano tinha viado a mãe de cela do X. Quando piar no raio vai ser zoado sim. Ele brincou com a sorte, agora segue viagem na carruagem da morte. Cadeia e nunca deu um rolê. Vivia sempre jogado, largado, estirado num canto da cela suja e fria. De dia era um
mané, de noite era Maria. 90 dias de cana, não recebeu mais visita. Se transformou em um verme, não se sentia mais homem. Só quero ser humano, e como todos tem o seu limite. Sua consciência pesou, a parada é o seguinte. Hoje eu vou dar um rolê, seja o que Deus quiser. Logo na entrada do pátio já foi travado na ideia. Seu companheiro de cela ganhou o fato no ato. Já colou na parada e mandou o seu recado. Na mãe de cela do meu X, ninguém vai pôr a mão. Já sacou uma faca, se atracou com um gatuno. Só não sabia que o outro também estava armado. Facada pra cá e pra lá, sangue jorrando pro alto. Quando piou no raio, os homens da disciplina já caminharam pra cima e acabaram com a festa. Fulano pediu seguro e mudou de pavilhão. Logo em seguida, meu irmão, rebelião no presídio. Vários detentos fugindo, fulano estava no meio. Passou primeiro o portão, segundo também passou. Terceiro já vem chegando e a liberdade vem se aproximando. Mas de repente um incidente, uma rajada nas costas. Ratatata, e o mano para de sonhar. Isso é como se fosse um baseado no fim. As marcas ficam nas pontas dos dedos, mas estas marcas ficaram no seu corpo inteiro. Agora pense e reflita, não vá no embalo do crime. Se distancie das drogas pra não partir muito cedo na carruagem da morte. Indeciso, nem se faça mais feio. Quer ter sua liberdade sem problema nenhum? Então, seja você, não seja qualquer um. Não faça nada pra tentar impressionar. Não mude sua vida nem seu jeito de pensar, pois agindo assim você será considerado. E não será usando drogas que será respeitado. Você tem a mania de se achar um valentão. Só porque puxa um fumo já se acha ladrão. Mas quando suja a barra você sai correndo então. E deixa na mão todos os seus irmãos. Você diz ser o máximo tremendo espertão, mas na verdade você é um tremendo vacilão. Que tira todo mundo por causa dos seus erros. Mas quando tá muito louco, não fica no sossego. Você tem a mania de dizer que eu sou careta, mas saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. E tem mais onde eu chegar, sou sempre bem checado. Não preciso pagar pau pra ser considerado. Meu amigo, me desculpe, mas você é um otário. Dói muito te dizer, mas o que eu posso fazer? Só te digo uma coisa, seja o que você é, pra mais tarde não ter que ouvir uma frase assim. Aqui na banca não cola mané. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano,
Sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Eu sei que ainda há esperança de mudança, pois no fundo você ainda é uma criança. Eu sei que lá no fundo ainda é um caretão, daqueles que se drogam pra dizer que é ladrão. Meu amigo, eu tenho muita dó de ti, pois você cheirava leite quando eu te conheci. Hoje cheira cola perto da escola. Com sua reputação você não mais se importa. Meu amigo, me diga o que com isso você ganhou. Não diga que foi respeito, pois respeito você comprou e perdeu a mina que sempre te amou. Deixou sua mãe amargurada, pois você saiu de casa. Teu pai te exonerou de te sentir vergonha. Meu amigo, eu sei, você quer sair disso, então ouça. Pois eu sou seu amigo, vou lhe dizer uma coisa. Você acredite, eu já fui adolescente, já passei por estas crises, te garanto sair dessa com muita sorte, pois cheguei inclusive a enfrentar a morte. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Problemas, meu amigo, todo mundo tem. Faz parte da vida, ressalva a ninguém. Mas com a consciência, nós temos que perceber que há meios mais fáceis de resolver. As barreiras existem, nós temos que enfrentar e sairá vencedor quem por elas passar. Eu passei e quero lhe ajudar a passar. E quando isso acontecer, você irá ver que o respeito vem a quem eu merecer. E com certeza, respeito você irá ter. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Mano, sei que problemas você tem demais. Saiba meu respeito, eu não enrolo numa seda. Não chores mais. Oh, não, não, não.
assim. Não, não chores mais. Chores mais, menina, não chore assim. Não, não chores mais. Quanto tempo eu não vejo mais você. Conte sua vida, sua pena está carregada. Não precisa nem mais nada me dizer. Pra me dizer, pra me dizer, pra me dizer.
festa se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, num distrito enquadrado. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre no rolê, na rua com os manos sossegado, num distrito enquadrado. Yeah.